com climatizador. Oh, que beleza, hein? Temperatura legal, 22 graus. E é onde eu estou atualmente, pelo menos enquanto a Angelina estiver no lugar de Erandina. Eu estarei por aqui. Quem não gostou muito da história foi Osvaldo. Mas ele vai ter que... É, já botei meu livro aqui. Saiu o computador. Que beleza! Salinha boa, climatizada. Eu que sou um cara calorento, meu irmão. Esse é o painel de controle onde tomamos a leitura e acompanhamos como a água está sendo distribuída para Salvador e região. Aqui são os três medidores. Aqui é a saída, o da esquerda. Relacionadas à demanda, distribuição de água.